Mata Atlântica é ali? É lá? A Mata Atlântica é aqui. Eu tô com a SOS desde o comecinho. É o momento de discutir a questão florestal. A criação da SOS causou muita polêmica. O objetivo é fazer com que essa juventude toda se conscientize. Ela surgiu com dois objetivos iniciais. Um era salvar a natureza da região do Lagamar. E outro objetivo era salvar a Jureia. Ela é a casa de mais de 112 milhões de pessoas. Quando a Fundação SOS Mata Atlântica começou, quase ninguém sabia disso. Por isso, ela atua na cidade, no litoral, no campo, na serra, nas políticas públicas, no Congresso Nacional. Todos aqui juntos para mostrar a nossa indignação! Com raízes na capital paulista e no sul do estado, os galhos da instituição se espalham pelos 17 estados do bioma Mata Atlântica. Foram inúmeros projetos e campanhas até hoje, e um imenso potencial de mobilização da sociedade. A mobilização está na essência das grandes áreas de atuação da SOS Mata Atlântica. Meu ambiente. Gerar conhecimento e informação faz parte da história da entidade. Por exemplo, a parceria com o INPE na produção do Atlas dos Remanescentes da Mata Atlântica, que monitora periodicamente quase 3 mil municípios. Unidades de conservação. Programas trabalham para ampliar áreas de proteção marinhas e em toda a Mata Atlântica. Para incentivar as reservas particulares do patrimônio natural, RPPNs, e fortalecer os mosaicos e centenas de unidades de conservação. E o projeto Lagamar tem um polo ecoturístico que é referência no Brasil. Minha água. Água e floresta, uma não vive sem a outra. Com a Rede das Águas, a SOS Mata Atlântica mobiliza, monitora e atua na gestão participativa das bacias hidrográficas. O rio deve ter boa qualidade, deve ter organismos vivos. Minha Árvore. O Centro de Experimentos Florestais em Itu concentra todo o gerenciamento de programas como Florestas do Futuro e Clique Árvore, além de atividades de educação ambiental. Com a restauração, a gente consegue com que as águas das chuvas permaneçam naquela região, suprindo o rio. Minha atitude, mobilizar para a ação. No programa de voluntariado. Na comunicação. Atitude nas campanhas. Vestindo pano, querendo que todos façam. Homens. Atitude no contato direto com o público. Na exposição itinerante e na exposição Sua Mata, Sua Casa. Com o programa Mata Atlântica Vai à Escola. No Viva a Mata, um dos principais eventos ambientais do país e o mais importante do calendário da Fundação. E quero compartilhar com você algumas dicas interessantes da Conexão Mata Atlântica, a rede social da Fundação SOS Mata Atlântica. Na Conexão Mata Atlântica, onde todos os públicos se encontram pela causa. Fiquei sabendo que a Jureia estava com os dias contados, porque... públicas, sempre na linha de frente para sacudir a sociedade contra as ameaças à Mata Atlântica e ao meio ambiente como um todo. A forte atuação em redes e alianças amplia ainda mais a repercussão do trabalho da ONG. A sólida atuação pública da SOS Mata Atlântica tem por trás as áreas institucionais, a estrutura que faz com que tudo isso seja possível. E recebo o reconhecimento de filiados, colaboradores, do público em geral, de empresas e outras organizações que, através de patrocínios, compras e doações, dão suporte e viabilidade financeira aos projetos. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma,
Até quando o corpo pede um pouco mais de alma. Há 25 anos, um grupo de idealistas começou esta história. E ao longo desse período, a Fundação colocou a Mata Atlântica na cabeça e no coração das pessoas e muito mais. Eu me recuso, faço hora, vou na valsa. A vida é tão rara. Enquanto todo mundo espera a cura do mal e a loucura finge que isso tudo é normal, eu finjo ter paciência. E agora? E os próximos 25 anos? Cada vez mais mostrar caminhos e práticas que ajudem as pessoas a agir, a fazer parte das soluções e a dizer: a Mata Atlântica também é minha, é sua, ela é nossa. De paz no Viva Mata, e a cada Viva Mata a gente renova esses interesses, essas histórias, para defender aquilo que é de todo mundo, uma cidadania planetária. Goodbye.